Oi, eu sou a Kit Kelly e eu vou te ensinar a criar! Então, para começar, nós vamos pegar uma folha sulfite e nós vamos precisar dividir ela. Então, primeiro a gente vai dobrar ela na metade para marcar certinho onde é a metade dela e depois você vai recortar em duas partes. Aí, nós vamos pegar essas duas partes e emendar fazendo uma fita bem grandona. Então, a gente pega a pontinha de uma, cola na pontinha da outra e a gente vai ficar com uma fita bem grande de papel sulfite. Você pode fazer esse papel menor, se você não quiser usar uma folha de sulfite inteira, pode fazer menos. Ah, agora nessa folha nós vamos fazer a nossa pista do Pikachu The Runner. Então eu vou fazer aqui essa marcação da onde eu quero que seja calçado, com a decoração e tudo mais. E essa parte do meio que sobrou dessa marcação vai ser onde vai ficar o jogo mesmo, onde a gente vai colocar a pista e as moedinhas. Então eu vou começar fazendo a decoração certinha, igual no Pikachu The Runner. Então eu vou fazer aqui a faixa, né, da nossa rua que tem. A gente vai fazer dois tracinhos assim, só que eu vou engrossar. Então eu vou apagar aqui na metadezinha, porque cada linha dessa daqui pode virar duas faixas, mas depois eu acho que vou até diminuir um pouco mais. Aí você faz do tamanho que você quiser, tudo bem? Vários retangulozinhos. E nas laterais da nossa rua, eu vou colocar vários detalhes bonitinhos assim. Então você pode decorar do jeito que você quiser. E eu fiz aqui uma árvore, eu estou fazendo aqui esses dois retângulos para fazer um banquinho. Aí você pode ver, assim, como a visão é de cima, ele tem um pouquinho de perspectiva. Mas desenha do jeito que você quiser, tudo bem? Aí agora eu vou fazer aqui mais uma árvore com duas bolinhas, duas letrinhas V, e a gente faz o tronco dela lá para baixo. Uma lixeira também, porque tem no PKX The Runner várias lixeirinhas espalhadas para a cidade não ficar suja, né? E é claro, um poste de luz, que a gente faz com uma elipse, outra letrinha U embaixo, mais o tracinho. E aí você vai encher a sua folha do jeito que você quiser. E lá, os obstáculos que eu vou colocar aqui, eu vou colocar o semáforo na nossa pista aqui, né? A gente tem que pôr os obstáculos para ficar difícil também nosso jogo. Vou colocar alguns cavaletes aqui de sinalização. Então vou fazer assim, ó, dois retângulos, tá vendo? Aí a gente faz a lateral deles e um pezinho lá embaixo. Aí você coloca espalhados de um jeito que dê para jogar. Não dá para colocar um monte e não conseguir jogar. E depois a gente vai decorar eles com faixinhas pretas e amarelas. Aí você vai encher a sua folha de desenhos e não se esqueçam das moedinhas fazendo o caminho que a gente vai jogar. Depois que você já desenhou em tudo, a gente vai só colorir e finalizar, deixando bem bonitinho o seu desenho. Aí terminou de colorir, a gente vai começar a montar o nosso jogo. Se você não quiser fazer o joguinho mesmo, você pode fazer só o desenho do Pikachu The Runner. Então você já aprendeu aqui fazer as ruas, então já dá para você fazer alguma decoração com isso. Aí eu colei assim a rua e ela vai ficar um papel redondinho assim. E eu vou precisar de dois rolinhos de papel ou um rolinho grande dividido em duas partes. Como o meu rolinho grande ele é mais grossinho, eu vou usar ele dividido em duas partes, que vai ficar mais firme, tudo bem? E aí a gente vai usar ele, e agora eu vou pegar um pedaço de papelão e fazer várias bolinhas da largura do meu rolinho pra gente deixar ele mais firme ainda. Então, como nós vamos usar dois rolinhos, eu vou precisar de quatro bolinhas de papel e a gente recorta. Pra ficar certinho, eu usei um compasso pra fazer as minhas bolinhas, e isso já deixa com furinho no meio. E é bom porque a gente realmente vai precisar desse furinho no meio. Se você não tiver o compasso, você pode pedir ajuda de um adulto pra fazer esse furinho no papelão. Como a pontinha do compasso é pequena, eu peguei um palitinho de churrasco para aumentar o buraquinho desse nosso disquinho de papel que vai fazer parte do mecanismo do nosso brinquedo, tudo bem? Agora a gente vai usar ele assim, só que antes eu vou montar, ó, a gente vai colocar no palitinho de churrasco e aí passa no rolinho e fecha do outro lado, tudo bem? Vai ficar desse jeitinho. E aí a gente, claro, vai colar para ficar bem firme. Então essa parte tem que ser bem firme, a estrutura do nosso brinquedo, né, pra gente poder brincar e ele não desmontar. E aí depois que você colou, espera secar, tudo bem? Beleza, a gente vai fazer igual no outro rolinho também. Eu peguei esses elastiquinhos de cabelo porque eu não tinha nenhum elástico que fosse pequeno o suficiente para colocar aqui no meu rolinho, mas pode ser aquele elástico normal, tá, gente? Ele vai ajudar o papel não escorregar no rolinho e rolar melhor, tudo bem? Então qualquer elastiquinho, borrachinha que você tiver já vai ajudar.
Fiz nos dois, tá? Os dois cilindros aqui prontos, né? Que é o mecanismo do nosso joguinho. Olha, já tá funcionando. Agora a gente precisa fazer a estrutura, a caixa do jogo. Então eu peguei um pedaço maior de papelão e eu vou colocar aqui e eu vou medir o tamanho aqui que tem os meus rolinhos, né? Pra eu fazer a paredinha, fazer aonde vai encaixar os rolinhos. Então é hora da gente fazer o mecanismo. Então primeiro eu marquei aqui a linha que fica os nossos palitos com o papel esticado e a largura do rolinho, foi isso que eu marquei, vocês já vão entender, calma. E agora eu vou pegar um pedaço de papelão e eu vou subir o meu rolinho e eu vou deixar um espaço embaixo para ele poder rolar, tudo bem? E eu vou marcar aonde que o palitinho tá com esse espaço da base ali do chão, ele tem que ficar flutuando. Agora que eu já tenho a altura, é nessa altura aqui que tá o meu rolinho e ainda sobra o espaço para baixo para ele poder girar sem encostar no chão da nossa caixa. Eu vou fazer uma parte para cima para ele ficar bem firme, né? Pra gente deixar essa estrutura bem presa. Aí eu vou só medir aqui o tamanho que é o meu rolinho, porque ele tem que ficar mais ou menos do mesmo tamanho do rolinho, tá vendo? Ou até mais baixo, tudo bem? Se conseguir deixar mais baixo, melhor ainda. Então aí você deixa do tamanho que ficar melhor, do tamanho do seu rolinho, mas que fica bem preso. E uma bolinha ali no meio onde vai ser o buraquinho. Repete 4 vezes, só que eu vou dar uma dica. Como o meu papelão não era muito grosso, eu repeti isso daqui 8 vezes para fazer 2 para cada. Então ficou dessa forma assim, ó. Eu tenho duas partes de papelão que eu vou colar uma na outra para fazer a estrutura. E aí vai passar o palitinho no meio, tudo bem? Então eu vou colar essas partes iguais, que vai ser a parte que segura o mecanismo da nossa pista. Enquanto seca, eu vou pedir um favorzinho que vai ajudar muito o canal. Que você se inscreva e seja um skit, ative as notificações e deixe o like. Gostou do meu conteúdo e quer apoiar o canal? Deixa um comentário destacado no Valeu Demais! Vamos continuar? Ah, agora eu vou colar, começar a montar. Então eu vou deixar uma margem nos lados e pra trás aqui de cada rolinho, tudo bem? Não coloca muito na beiradinha porque vai precisar de um espaço e vocês vão entender por quê. Um espaço pra gente colocar essa parte que segura o mecanismo e vai ter um espaço da parede do nosso brinquedo também, que a gente vai fechar essa caixa pra não ficar tudo aparecendo, tudo bem? Lembrando que você pode fazer menor, não precisa fazer do tamanho que eu tô fazendo não, tá bom? E pra fazer menor é só usar menos papel e cortar o rolinho. Aí, pra montar, a gente primeiro vai passar o papel em volta do nosso rolinho, que já tá com um palitinho. Aí a gente passa também aquela parte de papelão que a gente fez pra segurar e então a gente vai pegar e colar essa parte na caixinha. Vai ficar desse jeito assim, tudo bem? Então primeiro a gente monta a pista, tudo, e por último cola as estruturas. Eu vou usar uma tampinha de garrafa de leite pra fazer aonde vai girar. Se você não tem essa tampinha, faz de papelão, corta umas 3 bolinhas de papelão e junta que vai dar certo do mesmo jeito, tudo bem? Como é difícil cortar furar essa tampinha, peça ajuda de um adulto. Então, primeiro, eu vou fazer aqui a colagem, igual eu falei para vocês, né? Primeiro a gente monta todo o brinquedo, deixa ele certinho, e por último a gente vem colando essa estrutura aqui, e aí a gente vai esperar essa parte colar. Então, a gente tem que deixar essa parte que tá maior do papelão para baixo e só um pouquinho lá para cima depois do furo que a gente marcou ali, tá vendo? Então beleza, colei, vou esperar secar, deixa bem esticadinho o papel e prontinho, já tá funcionando. Para terminar de fechar, então a gente falta fazer o buraquinho aqui para passar a tampinha ou papelão. Você pode fazer esse botão de papelão como eu já falei para vocês, tudo bem? Usa a criatividade. E depois a gente vai cortar o que sobrou dos palitinhos, dos 4 palitinhos, para não ficar sobrando. Cuidado com as pontinhas do palito se você for usar um palito de churrasco. E eu cortei também algumas partes de papelão para fechar a nossa caixa. Então a gente vai colar aqui depois que já furou a tampinha. Peça ajuda de um adulto, pois é difícil fazer esse furinho. Eu não quero que ninguém se machuque. Passou a tampinha, a gente cola as laterais da caixa desse jeito assim, fazendo furinho para passar o papelão que vai... O papelão não, o palito no papelão, tudo bem? Que ajuda a segurar o mecanismo. Cortei aqui os excessos de palitinho, colei todas as partes e agora falta tampar. Para tampar, eu vou medir aqui o tamanho do nosso rolinho para ficar sobrando. E também a gente vai medir o tamanho da tampinha aqui, sempre deixando um espaço a mais, tá, gente? Não faz muito fechadinho, não. Sempre deixa para mais, porque às vezes a gente erra a medida, então é melhor sobrar do que faltar, tudo bem? Então a gente vai fazer um buraquinho aqui, onde vai aparecer a nossa pista, marca certinho as medidas da sua pista inteira, com os rolinhos e tudo mais, e aí é só recortar, vai ficar desse jeitinho. Se você recortar e ver que faltou espaço, faz os ajustes que precisar, se sobrar espaço não tem problema.
e testa para ver se tá funcionando. Funcionou? Só colar. E agora eu vou pegar dois pedacinhos de papelão, vou colar nas laterais aqui, perto do botão, tá vendo? Só que na parte de baixo, assim, do nosso brinquedo. E eu vou precisar de mais um pedacinho de palito de churrasco ou algum outro palitinho que você tiver. E um canudinho que passe nesse palitinho, tudo bem? Ele tem que ficar folgado, não pode ficar apertado. E aí vai ficar desse jeito assim, ó, só um pedacinho de canudinho. Aí eu vou colar esse palitinho com o canudinho nele e ali em cima daquele papelão que a gente acabou de colar para ser o mecanismo dos nossos personagens. Então agora eu vou pegar um pedacinho de acetato, mas você pode usar um pedacinho de garrafa pet, qualquer coisa, até mesmo papelão, tá bom? E nessa parte aqui do acetato eu vou colar os personagens que eu quero, que eu vou fazer o admin e o glitch, mas você pode usar o personagem que quiser, tudo bem? Você pode até desenhar você mesmo. E a gente vai colar essa parte lá no meio do canudinho, tá bom? E esse daqui serão os nossos personagens que vão jogar. E agora falta a gente personalizar a nossa caixa. Você pode decorar ela inteira, principalmente a parte de trás. Eu não vou fazer aqui pro vídeo não ficar muito longo, mas eu quero ver todo mundo decorando toda a sua caixa. Pode encher de desenhos do jeito que você quiser e também pode escrever seu nome. Aí eu vou fazer aqui o símbolo do PKXD. Runner, é claro, não só o PKXD. Então, gente, eu vou escrever. Se você tem dificuldade para escrever, lembra sempre de usar as formas geométricas no esboço, igual a gente faz todos os desenhos. Então, assim, para fazer, por exemplo, a letra R, a gente usou um retângulo comprido, outro retângulo pequenininho para a perninha do R, uma meia bolinha para a parte redondinha do R. E assim vai, olha só, para fazer o N a gente usa dois retângulos e essa letrinha ela é meio deitadinha, ela é em itálico, então não esquece de fazer tudo meio deitadinho. E prontinho, a gente vai acabar escrevendo aqui, ou você pode fazer outra coisa, só um exemplo que eu estou fazendo para vocês. Depois que a gente terminou de escrever, você dá uma consertada aí e é só finalizar como preferir. Terminamos o nosso brinquedo do PKXD Runner e olha como ficou lindo! E olha que eu nem decorei minha caixa ainda, hein? A hora que decorar vai ficar legal. Mas o mais legal é que ele já está funcionando e já dá pra gente jogar desviando aqui das nossas obstáculos e coletando as moedinhas. Então, ó, aqui a gente vai girar e aqui a gente vai mexer o nosso personagem, no caso o admin. Ele não pode bater nos obstáculos e assim a gente tem que ir pegando as moedinhas. Então na hora que for desenhar, cuidado! Se bateu, você perdeu! Eu tô jogando de lado pra vocês verem, mas aí você pode jogar assim, ó, com uma mão em cada parte aqui, tudo bem? Ou você pode até jogar de dois, um amigo seu vai girando e você tem que ir desviando, ele controla a velocidade, olha só que legal, dá pra brincar de vários jeitos. E agora eu quero saber se vocês gostaram dessa ideia, então não esquece de comentar aqui embaixo, deixa o like e até o próximo vídeo, tchau!